Tens o dom de ver estradas onde vejo o fim. Me convences quando falas, não é bem assim. Se me esqueço, me recordas. Se eu não sei, me ensinas. E se perco a direção, vens me encontrar. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas. Queres compreender? Se pela força da distância tu te ausentas, pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos iam desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar. E Deus me ama, que eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. E Deus me ama, que eu não estou só. Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escuta. Queres compreender? Se pela força da distância tu te ausentas, pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos iam desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar. E Deus me ama, que eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Deus me ama, que eu não estou só. E Deus cuida de mim quando fala pela tua voz e me diz coragem. Coragem. Muito boa noite, é com muita alegria que nós começamos mais um programa Direção Espiritual. Eu tenho para mim que
A voz que nós mais precisamos ouvir nunca vem de fora. Sim, porque eu posso muito bem ser motivado por vozes que estão fora. E é bom que eu tenha na minha vida as vozes exteriores que me motivem. Você sabe quais são as vozes exteriores que exercem autoridade sobre você? Eu sempre gosto de falar disso. A autoridade afetiva que uma voz pode ter é a mesma que o pastor tem sobre a sua ovelha. Eu sei que já é uma linguagem que não participa muito da nossa vida, porque muitos de nós nem viu uma ovelha na vida. Mas o significado disso, nós já ouvimos tantas vezes no Evangelho que a ovelha reconhece a voz do seu pastor. E ela obedece porque sabe que aquela voz quer o bem, quer o seu bem. Então toda vez que a voz chama, ela no instinto de confiança vai. E toda vez que a voz convida para entrar no aprisco, ela entra, porque sabe que ali ela tem a proteção do frio, tem o alimento. Toda vez que a voz chama para fora, ela vai, porque ela sabe que será conduzida ao lugar da pastagem. É assim, a vida no campo, quem desfruta da vida do campo sabe muito bem o quanto a voz tem o poder sobre a criação. A gente sabe que o cachorro, por exemplo, ele não entende o conteúdo da palavra. Ele pode até fazer associações. O que ele entende é a maneira como nós falamos, o timbre da voz, a moldura que nós damos para aquilo que nós estamos dizendo. Claro, ele deve saber o nome dele, porque é um som que fica sempre intimamente ligado àquilo que ele sabe que está sendo referido a ele. Mas o cachorro, ele tem uma inteligência limitada para perceber muito além disso. Mas quando o assunto é sentimento, eles dão um banho em nós. São capazes de sentir com muita intensidade. Sentem a nossa falta e porque não entendem de tempo, acham que o tempo que fica longe de nós é uma eternidade, que nós nunca mais vamos voltar. É por isso que se você vai ao quarto e volta na cozinha, que é onde ele está, e faz uma voz de festa, meu Deus do céu, ele pula em você como se tivesse 10 anos que não te visse. Ele entende a maneira como nós dizemos, e não exatamente o que nós estamos dizendo. Ele consegue entender que aquela voz está sendo carinhosa, ou que aquela voz está sendo exigente, não é? Quando você vai dar uma bronca por aquilo que ele fez de errado, entende perfeitamente que você não está satisfeito com ele. A voz, ela tem um poder de chamar aquele que está de fora. Da mesma forma como a ovelha compreende a voz do pastor, estabelece-se entre os dois uma linguagem, nós também temos as vozes de fora que nos chamam. São pessoas que têm uma autoridade sobre nós, que nos convencem do que nós podemos viver, do que vai ser interessante ser vivido, não é? Quantas vezes você foi chamado por alguém, compreendeu aquilo que estava sendo chamado como algo que lhe faria bem, obedeceu aquilo que estava lhe chamando e depois, um tempo, você teve todos os benefícios daquilo que você aceitou. Da mesma forma como o contrário também é verdadeiro. Em alguns momentos da sua vida, você também deu ouvidos a uma voz que não foi favorável ao seu crescimento, à sua vida. Uma voz que lhe levou a um lugar que não foi muito agradável. Mas o fato é que todos nós passamos pela experiência de sermos convocados. A voz que nos convoca a viver. Mas a que faz diferença, de verdade, é aquela que nós temos dentro de nós. E para ouvi-la, nós precisamos passar por um aprendizado. Não é da noite para o dia que a gente aprende a ouvir a voz interior. Sabe, minha gente, esse livro que eu estou lançando agora, Por Onde For o Teu Passo, Que Lá Esteja o Teu Coração, é justamente uma reflexão que nos faz pensar no momento em que a gente desaprende de ouvir
a voz interior. Sim, a gente vai desaprendendo, da mesma forma como a gente desaprende a forma correta de respirar. Eu achei interessante uma vez, quando eu não sabia disso. Uma criança, ela respira corretamente, sem ninguém ter ensinado. Mas depois, à medida que nós vamos crescendo, o nosso mecanismo de respiração vai sendo alterado por causa do nosso estresse, da nossa correria. E a gente passa a respirar de forma incorreta. Então, para a gente voltar a respirar corretamente, que seria quando você inspira, você naturalmente enche a sua barriga de ar. E quando você sopra, você expira, você esvazia a barriga. Se você observar uma criança dormindo, respirando, ela faz justamente esse movimento. Quando nós estamos nervosos, estressados, irritados, a nossa respiração tende a ficar curta, né? A gente respira errado. Da mesma forma como nós desaprendemos a respiração, nós também desaprendemos de ouvir essa voz interior. E quando nós desaprendemos de ouvir essa voz interior, nós deixamos de ouvir as nossas necessidades. Porque uma coisa é você ouvir aquilo que você quer. É fácil, eu sempre digo isso. O que nós queremos está sempre à flor da pele. Fácil de ser acessado. Se você pergunta a uma pessoa, o que que você quer ganhar hoje? A gente responde muito facilmente. Mas se a gente mudar a pergunta, o que você precisa ganhar hoje? Pode ser que a gente não saiba. Porque o nosso olhar, ele é sempre muito superficial. Porque a gente desaprendeu a andar os caminhos de dentro. Nós desaprendemos a olhar para o nosso dentro. A gente olha sempre muito para aquilo que está fora. E esse olhar vai ficando cada vez mais empobrecido. Quanto mais eu perco a oportunidade e até mesmo a sabedoria de saber olhar dentro de mim, quanto menos habilidade eu tenho nesse olhar de dentro, mais facilmente eu vou me perdendo nos caminhos de fora. E eu acho interessante porque a voz que me diz coragem, ela pode sim vir do outro. E é bom a gente ter pessoas que nos amem o suficiente para nos despertar a coragem. Para nos recordar de quem somos, do valor que nós temos, das possibilidades que estão diante de nós. É bom. É bom você ter uma ambiência afetiva que lhe seja favorável ao crescimento. Vozes que lhe estimulem a ter coragem de buscar o seu caminho. Quantas vezes nós, tenho certeza que sem medo de errar, em algum momento da vida a gente ficou prestes a desistir de um projeto de vida porque não estava nos faltando coragem. E a gente não desistiu justamente porque nós ouvimos aquele que estava de fora nos motivando a não desistir. Eu mesmo. Quantas vezes na minha vida pensei em desistir dos meus projetos? Ou porque estava cansado, porque estava achando que não iria dar conta. E de repente tive a pessoa certa a me orientar, a me motivar, a não desistir. Então é bom a gente ter as pessoas de fora que nos motivem. Mas não se iluda. A vida vai lhe colocar em algumas situações em que você não terá ninguém ao seu lado. Ninguém a lhe acordar de manhã, a lhe soprar uma motivação para começar o dia. Você não poderá esperar isso do outro. Somente a voz que está dentro de você é que poderá, de fato, lhe motivar a ir além. E é essa voz que nós deixamos de ouvir. Nós desaprendemos de ouvir. No livro Por Onde For o Teu Passo, que lá esteja o teu coração, o homem conversa com a sua consciência, que é essa voz interior. E ele passa a sua vida limpo, numa bonita experiência de ver-se, de uma forma como há muito tempo ele não se via. Com profundidade, com fecundidade. Sem os disfarces que nós vamos arrumando para nós. Quais são os disfarces que nós arrumamos? A nossa juventude é um grande disfarce. Pode observar.
Como uma pessoa jovem, ela se disfarça facilmente. Como ela foge facilmente das suas questões fundamentais. Porque a juventude tem muitos artifícios. Muitas possibilidades. Você tem mil amigos. Você estuda, você trabalha, você tem uma disposição física que lhe faz passar noites em claro e no outro dia estar pronto para trabalhar. A juventude, ela apresenta-se como uma fase da vida que, se você não cuida, ela se torna um impedimento à sua fecundidade interior. É um disfarce. Nós podemos nos disfarçar no nosso trabalho, ocupando-nos excessivamente com ele. Eu sempre digo isso, né? É muito bom a gente trabalhar. Mas se a gente não coloca uma medida, daqui a pouco você está deixando de viver porque você só trabalha. Ah, mas eu gosto do que eu faço, padre. Sim, é bom a gente trabalhar naquilo que a gente gosta. Mas não é justo com a gente que a gente não crie na nossa agenda espaços para outras atividades que não sejam o trabalho. Porque o trabalho vai lhe proporcionar uma forma de relação. Diferente do ócio, que vai lhe proporcionar uma outra forma de ser você. Quando você trabalha, você se exerce de um jeito. É completamente diferente de quando você está. E vou te dar um exemplo e você vai identificar exatamente o que eu estou dizendo. Quando você está no escritório onde você trabalha, no consultório onde você trabalha, na loja, no supermercado em que você trabalha, numa convivência com seus amigos, você é uma pessoa. Agora decreta um feriado e coloque essa mesma gente com quem você trabalha num ambiente onde tem uma piscina, uma coisinha para beber, para comer. E você vai ver como você vai ser completamente diferente e como você vai se surpreender com a diferença dos outros que você sempre enxerga do mesmo jeito lá no trabalho. Quando a gente deixa as responsabilidades do trabalho, a gente convoca outras dimensões do nosso ser que talvez lá no trabalho a gente não convoque. E aí a gente se surpreende. É por isso que as empresas que promovem o encontro fora do trabalho tendem a criar um espírito mais coeso nos seus funcionários. Há modelos de empresa, por exemplo, que criam o horário do almoço, um almoço em comum, para que ali as pessoas se sintam mais à vontade. Sim, quando eu estou num lugar em que eu não preciso trabalhar, eu sou completamente diferente, sou muito mais leve. E estando mais leve, torno-me mais facilmente acessível aos outros. Então, minha gente, seremos convocados por vozes que estão fora de nós. Mas a convocação que, de fato, nós vamos precisar, e por isso eu dizia que às vezes nós usamos os disfarces, a juventude, o trabalho, às vezes o estudo. Eu ocupo-me tanto com os estudos que não sobra um tempo para eu olhar-me, para eu me perceber fora dos estudos. Depois que passa o tempo dos disfarces, depois que foi embora a nossa juventude, depois que foi embora o nosso tempo de trabalho, já estamos aposentados, aí você terá de descobrir. Ou se você não cultivou, terá que aprender a buscar essa voz que não vem de fora, mas que vem de dentro, para lhe convocar a continuar vivendo. Mesmo que não trabalhe mais como trabalhava antes, mesmo que não tenha as mesmas responsabilidades de antes, porque os disfarces vão embora com o tempo, a juventude passa, você vai se aposentar, você não terá mais aquelas relações intensas como você tinha no passado. É você e você. Você e alguns poucos. E aí a qualidade da nossa vida depende do quanto nós aprendemos a ouvir essa voz que nos chama de dentro. Porque aí você vai desfrutar da satisfação de ser quem você é na solidão mesmo. Pode parecer estranho isso, né? Por que nós temos tanta dificuldade de lidar com a gente? Por que nós temos dificuldade de ficar sozinhos? Porque a gente não se exercitou para isso.
Nós somos excessivamente comunitários. Às vezes excessivamente comunitários. E isso tudo é aprendizado, minha gente. A gente não fica especialista nisso da noite para o dia. Eu tenho de aprender a conviver comigo. O tempo de solidão é um tempo propício para que eu tenha, sabe, uma experiência de autoconhecimento. Claro, eu me conheço também na relação com os outros, mas o autoconhecimento que a solidão me proporciona é diferente. Quando você fica sozinho por um longo tempo, como é que você reage? Como é que você se sente? Você se sente bem ou se sente mal? Você é capaz de se ocupar com você? Outro dia eu falava disso com uma pessoa amiga minha. A dificuldade dela é justamente isso, ocupar-se com ela. Então ela tem uma excessiva necessidade dos outros. Tem uma excessiva necessidade de criar compromissos com os outros. E nem sempre os outros vão estar disponíveis para nós. E nem sempre os outros nos quererão com eles. Não é verdade? Não sejamos ingênuos. Nem sempre o outro me quer com ele. Mas eu preciso ficar bem, mesmo quando eu não estou com os outros. Eu preciso aprender a lidar comigo. Eu preciso aprender a me fazer companhia. Aliás, minha gente, eu penso que a qualidade da nossa presença na vida do outro passa muito pelo quanto eu consegui ser meu companheiro. Serei melhor amigo do outro à medida em que eu for meu amigo também. Essa experiência de escutar as vozes que me convocam, mas não as que estão fora de mim, a que está dentro de mim. Nessa música eu falo o tempo todo na experiência de ter alguém que me ajudou a ver o que eu não conseguia ver sozinho, de fazer passar um passado que não queria passar, de lembrar um valor que eu tenho. Quando me esqueci que eu era alguém na vida, teu amor veio me relembrar que Deus me ama, que eu não estou só, que Deus cuida de mim. E me fala pela tua voz quando me diz, coragem. Mas não se engane. Há momentos em que você precisará dizer isso a você. Não é o outro que vai lhe dizer. É você que terá de ouvir. De si mesmo. É trazer para fora as suas convicções de que você tem valor, de que você não é um caso perdido. Eu sei que não é fácil a gente arrancar essas respostas dentro de nós. É muito mais confortável você esperar isso dos outros. É bom você receber um elogio do outro. Sim, eu também gosto. Quando faço uma coisa certa, ser saudado pelo certo que fiz. Mas eu também preciso aprender a fazer isso comigo. Porque quando eu aprendo a fazer isso comigo, eu fico menos dependente do que os outros fazem. Ou fico criando menos expectativa de que os outros farão isso por mim. De que o outro virá me elogiar pelo bem que eu realizei. Não. Chega um momento em que você fica livre do outro. Livrar-nos do outro pode parecer uma coisa estranha, né? Que parece confundir ou até mesmo contradizer o que o cristianismo nos pede, que é viver em comunhão. Tá bom, mas a vida em comunhão, ela só se estabelece verdadeiramente dentro de nós quando nós nos livramos da necessidade do outro. Então eu não tenho necessidade do outro, mas eu quero. Porque quando eu tenho necessidade, pode ser que ali, nessa minha necessidade do outro, exista uma relação de dependência, de carência, ou até mesmo de escravidão. Eu sou tão necessitado do elogio do outro, da presença do outro, da motivação do outro, que eu estou escravizando emocionalmente sem perceber. E tudo isso em nome de um amor, que nós colocamos uma coroinha, um mantinho, como se isso fosse santo. Não, eu preciso me oferecer isso. Depois o que vem do outro é uma consequência, um complemento. Mas eu estou me oferecendo, eu estou convocando-me a viver o que precisa ser vivido. Aí a voz que vem do outro virá apenas para corroborar aquilo que eu já disse a mim. Eu não sou um caso perdido.
Já errei muito na vida, mas a voz interior aqui, ela não me deixa desanimar de mim. Eu sei que nas piores crises da minha vida, não é porque me faltava vozes vindo de fora me valorizando. Pelo contrário, de uns anos para cá, minha gente, se tem uma coisa que eu não tenho necessidade, que eu não tenho carência, é de vozes exteriores me motivando. Graças a Deus. Tive muitas, tenho muitas pessoas que me motivam a ser quem eu sou. Mas a minha crise se estabeleceu é no momento em que eu não me oferecia mais essa voz. De nada vale o outro me aplaudir, me elogiar, se eu não estou convivendo bem comigo. E essa boa convivência, ela é quebrada à medida que nós vamos criando uma rotina desfavorável. Então não adianta o outro me elogiar. Eu sei que não estou vivendo corretamente. Eu sei que não estou aplicando comigo a justa medida. Então, a voz interior estando silenciada, de nada vale os outros gritarem ao meu lado. É a voz interior que me mantém vivo. É a voz interior que me mantém crente. Sim. De nada vale eu ficar propagando pelo mundo afora que acredito em Deus, que Deus é o Senhor da minha vida, e os outros gritando isso comigo, se dentro de mim eu não acredito nisso. Não adianta eu viver para fora. O que me realiza, o que me faz feliz, não é o que vivo para os outros verem, é o que vivo para mim. E depois, naturalmente, se desdobra para os outros. Mas é a experiência da intimidade que me mantém vivo. É aquilo que eu cultivo no interior do meu coração. As minhas convicções, as minhas certezas, as minhas dúvidas, as minhas alegrias, as minhas tristezas. É essa voz, é essa mistura de tudo isso que eu estou lhe dizendo, que me convoca diariamente. E com você também não é diferente. Você precisa fortalecer a experiência do autoconhecimento. Encontrar-se com essa menina que o homem do livro se encontra. Com essa voz interior que você pode chamar de coração, você pode chamar de consciência, você pode chamar de mente. Dê o nome que você quiser. Todos nós temos uma menina interior que sabe tudo de nós. E que nos fala justamente o que nós precisamos ouvir para manter a nossa verdade. Porque às vezes nós ficamos escutando muito o que os outros estão dizendo de nós, e porque não escutamos a voz que de fato sabe quem nós somos, nós passamos a viver de acordo com o que os outros estão dizendo. Passamos a viver de acordo com as expectativas que estão chegando de fora. E não é justo. Deus não lhe fez, Deus não lhe projetou para você esquecer quem você é e tornar-se o que os outros querem que você seja. Deus lhe projetou para que essa menina que há dentro de você, que é a voz interior, que é a consciência, que é o coração, que é a mente, possa de fato fazer você vir a ser. Com os defeitos que tem, com as qualidades que tem, mas ser você. Não é justo que um projeto tão bonito criado por Deus possa ser deixado de lado por preguiça, por negligência, por comodidade. E é por isso, minha gente, que a nossa experiência religiosa nunca poderá ser dissociada da experiência do autoconhecimento. Porque quanto mais eu mergulho em mim, quanto mais eu me conheço, muito mais eu tenho condições de saber deste Deus que me habita e que me criou e que continua me criando diariamente. Porque quando eu alcanço um detalhe da minha personalidade, que até então eu não tinha alcançado, Deus continua me criando ali naquele momento. É uma criação que nunca termina. Como uma semente que tem uma possibilidade imensa de produzir muitos frutos, que quando cultivada, chega à plenitude daquilo que ela é. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Estamos de volta com o programa Direção Espiritual. Muito obrigado pela sua companhia.
obrigado ao Sistema Canção Nova de Comunicação por me proporcionar mais uma vez estar aqui e ser a casa de onde eu posso partir e chegar ao coração de tantas pessoas que nos acompanham. Hoje, de maneira especial, nos unindo às famílias de Suzano, que vivem essa tragédia que nos comoveu a todos. Um momento de extrema delicadeza social, né? Um momento de... Eu fico pensando, minha gente, que em cada um desses meninos, desses professores que perderam a vida, e até mesmo nos dois rapazes que provocaram a tragédia, todos nós morremos um pouco. Como sociedade, nós perdemos muito, toda vez que a violência prevalece sobre a paz, sobre a ordem, sobre o progresso que nós tanto queremos e que nos chegaria pela educação. Só pode crescer esse Brasil, esse país, se nós estivermos bem educados. E, lamentavelmente, ver um lugar, que aliás eu fiquei sabendo hoje, através de uma informação, que é uma das escolas mais bem conceituadas do estado de São Paulo. Essa onde aconteceu essa barbaridade. Um lugar preparado para o crescimento, para a descoberta do ser humano, tornar-se o lugar da morte. É muito triste. Todos nós perdemos muito e nós queremos nos unir a todos aqueles que estiveram na tragédia, que participaram, que saíram, graças a Deus, com vida, mas traumatizados, assustados, a todas as famílias que perderam seus entes queridos e também as duas famílias que perderam os meninos que provocaram essa grande tragédia. Boa noite, seu Christian. Tudo certo com você? Muito obrigado pela sua presença mais uma vez. E eu gostaria de fazer um convite muito especial ao povo de Brasília. Atenção, você que é do Distrito Federal ou da região. No próximo domingo, dia 17, eu estarei a partir das 16 horas na Livraria Leitura do Shopping JK. Então quero convidar vocês, eu e a Editora Planeta, para nós estarmos nessa tarde de domingo, dia 17, próximo domingo, a partir das 16 horas, na Livraria Leitura do Shopping JK. Então Brasília e região, esteja conosco aí nessa tarde, até a noitinha. Nós vamos fazer o autógrafo do livro, receber vocês. Vai ser um prazer imenso, nunca fiz um lançamento em Brasília, vai ser a primeira vez. E depois, no dia 22, na outra sexta-feira, nós estaremos no Shopping Leblon, no Rio de Janeiro, a partir das 17 horas. Então, o lançamento do livro, Por Onde For o Teu Passo, Que Lá Esteja o Teu Coração, no Rio de Janeiro, na sexta-feira, dia 22, então é na semana que vem, dia 22, a partir das 17 horas. Vai ser uma alegria, vai ser um prazer imenso receber vocês. Quero convidar o povo dos Estados Unidos nos finais de semana, ou melhor, no final de semana de março, o último final de semana, no dia 29, nós estaremos na cidade de Danbury, a partir das 21 horas, no Clube Português. Depois, no dia 30, em Newark, também aí, é muito próximo de Nova York, né, a cidade, no Robert Theatre Hotel, deve ser um hotel, a partir das 22 horas. E depois em Framingham, no dia 31 de março. Então são três shows. Quero convidar o povo dos Estados Unidos, as missões que estão aí, do povo brasileiro esparramado, se tiver condições de subir lá para o norte, para a gente poder se encontrar. E também reforço aqui o meu convite para poder levar você comigo para a Terra Santa, do dia 8 de junho até o dia 16, nós teremos uma belíssima peregrinação pela Terra Santa e nós vamos pegar justamente a festa de Pentecostes em Jerusalém. Então nós vamos fazer os caminhos santos, ter uma oportunidade maravilhosa de viver uma direção espiritual durante esses 10 dias e desfrutar de todas as bênçãos de viver Pentecostes em Jerusalém. Ligue para o telefone que aparece aí na nossa tela, se quiser ligar hoje, senão você deixa para ligar amanhã.
Essa peregrinação é uma realização da Canção Nova com a obra de Maria. Então a gente fica aguardando a sua ligação, a oportunidade de ter você nessa bela oportunidade de andar os caminhos de dentro. Quero mandar um abraço especial. Eu no Twitter, eu tenho uma satisfação imensa de ter as pessoas mais estranhas e esquisitas me seguindo, dividindo o meu dia a dia comigo. São pessoas que certamente não passariam nem na porta da minha igreja. E eu tenho um imenso prazer de utilizar dessa rede social, que é muito especial ao meu coração, para encontrar as pessoas diferentes, para conversar com essas pessoas também. E eu fiquei muito surpreso, porque tem um perfil que chama Rainha das Paranoias, que disse aqui nesse momento, assistindo Direção Espiritual com o Padre Fábio de Melo, e colocou um coraçãozinho aqui de forma carinhosa. Muito obrigado a você que está por trás desse perfil, que de alguma forma manifesta aí o seu carinho pelo nosso trabalho. A gente estava falando que a peregrinação é uma oportunidade que a gente tem de andar os caminhos de dentro, né? Eu pessoalmente fico pensando que a rotina da nossa vida nos favorece pouco esse andar os caminhos de dentro. Quando nós falávamos que nós desaprendemos a respiração, né? Hoje o nosso estilo de vida, isto é, não saber respirar corretamente ou ter uma respiração cada vez mais curta, ofegante, que é uma característica nossa, é uma característica da nossa pressa, do homem pós-moderno, da mulher pós-moderna, retira de nós justamente a capacidade de apreciar a vida. Nesse fim de semana eu tive uma oportunidade de visitar a Regina, que é uma espiritualista que mora em Campos do Jordão, que tem um centro muito bonito, hinduísta. Ela tem mais de 30 anos, né, dentro dessa filosofia, dentro dessa, como é que a gente chama isso, né? Dessa experiência religiosa, que é completamente diferente da minha do ponto de vista teológico. E eu conheci a Regina, justamente na época que eu estava com minha crise do pânico, um tempo depois, me desculpe, uma amiga minha tinha me falado dela, que ela poderia me ajudar com técnicas de respiração, que acalmam, né? Técnicas de relaxamento, enfim. Uma mulher muito sábia, uma mística que tem uma facilidade muito grande de tornar a experiência religiosa uma experiência prática. E aí ela foi no meu lançamento do livro Quem Me Roubou de Mim, o relançamento lá no Rio de Janeiro. Ela foi muito gentil. E eu fiquei prometi uma visita para ela. E nesse domingo eu fui. Eu saí de lá muito impressionado com uma coisa simples que ela me falou. Estava perguntando para ela como é que é o dia a dia dela. E ela falou assim para mim, que ela tem uma vida absolutamente regrada. Ela não é uma mulher rica. Ela não passa, muito embora ela tenha a preocupação de manter o lugar, ela nunca teve a necessidade de transformar aquilo num negócio, porque se transformar num negócio, ela vai ter preocupações que vão privá-la de viver a vida interior, que é justamente a grande proposta daquilo que ela quer oferecer aos outros. E não faz sentido ela oferecer aos outros aquilo que ela não está oferecendo a ela. E teve um determinado momento da conversa que, quando eu perguntei para ela como é que ela fazia a rotina dela ali, ela disse, todos os dias, às 18 horas, eu me recolho. Me fecho na minha casinha, no meu santuáriozinho ali, que são várias casinhas pequenininhas, né, lá no meio do mato. Ela se recolhe às 18 horas, ela desliga o celular dela, e ninguém mais da comunidade tem o direito de bater na porta dela. Aconteça o que acontecer, a partir das 18 horas, ela faz um mergulho nela. E ela dorme cedo mesmo, porque ela, às 2:30 da manhã, ela acorda, ela se levanta, ela toma um banho alternado, quente, frio, quente, frio. Um minuto na água gelada, um minuto na água quente. Isso todo santo dia. Às 2:30 da manhã, ela faz essa experiência do banho. Depois eu vou falar um pouco desse banho.
Aí ela sai desse banho, que dura mais ou menos uns 20 minutos, e ela pode, porque ela tem a água natural dela lá, ela não está cometendo um crime ambiental. Ela tem a experiência de rezar de 3 da manhã até as 4:30. Depois às 4:30 ela já vai trabalhar, já vai fazer o que tem que fazer, pois tem os momentos de oração, de reflexão dela. Às 18 horas ela se recolhe de novo. E eu achei interessante porque quando ela falou assim do banho, que ela alterna o banho quente e o banho gelado, um minuto em cada, são dois chuveiros, tudo muito simples, sabe, lá na casa dela. Mas tudo muito arrumadinho. E ela dizia que não era só entrar debaixo da água. Há um ritual. O banho já faz parte do ritual religioso dela. Que quando ela recebe, agora eu não me recordo exatamente qual é a diferença, eu acho que o banho quente cura, não é isso? E o banho frio, você lembra qual foi a outra expressão que ela usou? Não lembro, enfim. E ela disse que naquele um minuto que ela fica na água quente e na água fria, ela põe a mente dela e o coração para trabalharem um significado. Então, ela pede a cura de tudo aquilo que lhe adoece. Aí eu acho que o banho gelado, que expulsa, não é isso? Aí ela expulsa todo o sentimento de ódio, de rancor, de mágoa, que porventura ficou alojado dentro dela. Então, o banho, ele é uma experiência religiosa. Não é só lavar o corpo. Tem uma repercussão espiritual aquele banho. E eu percebi que ela, tudo que ela vai fazendo ali, ela faz de tudo para perceber o significado espiritual daquilo que ela está realizando. E eu saí de lá com uma sensação de prejuízo imenso, minha gente. Lamentando porque o meu cristianismo não me ensinou isso. Lamentando porque, às vezes, a minha experiência religiosa, ela foi tão pautada em práticas para fora de mim, que pouco me ensinou as práticas que me jogam para dentro de mim. Mas ao mesmo tempo, eu não vejo nenhum prejuízo em ser cristão por acreditar naquilo que eu acredito. Então não há nenhum problema com a minha religião. O problema que eu identifico é com a ausência de espiritualidade e de intimidade que infelizmente eu experimentei ao longo da minha vida. Eu gostaria de ter também mais consciência dos rituais do meu descanso. Ela diz, por exemplo, que quando ela entra às 6 horas para dentro do seu espaço, ela já põe um cheirinho que vai ajudar a dormir, ela diminui as luzes, ela não se dispersa, aí ela vai fazer a leitura que ela quer fazer, é o momento que ela vai cultivar-se. Eu sei que nós não temos condições de fazer isso. Eu sei que na sua casa, para você ficar um minuto dentro do banheiro, você tem que, às vezes, fingir uma diarreia. E olha lá, ainda fica a gente batendo no banheiro, na porta. Não é? Eu sei que, às vezes, a nossa vida, dentro das nossas casas, ela não nos permite privacidade. Volto a dizer, nós somos excessivamente comunitários. Ainda hoje eu estava falando com uma amiga minha, ela disse assim, você não sabe, eu estava convidando ela para ir lá para casa, você não sabe de como eu estou necessitada de um tempo em que ninguém me pergunte nada, que ninguém me fale nada. Qual que é meu plano essa semana? Ela diz, eu vou pegar o meu carro e vou para uma cidadezinha próxima e vou entrar dentro de um hotel e vou me trancar uns 2 dias dentro do quarto para eu não precisar conversar, que eu não estou dando conta. A qualquer pergunta, qualquer conversa já está me irritando. Ela percebeu que ela não está tendo mais condições de se partilhar com os outros, porque está excessivamente envolvida numa rotina cansativa. Então eu sei que você não tem privacidade. Da mesma forma como também, se eu não cuido, eu também não tenho privacidade. Ainda mais sendo uma pessoa pública. Se eu saio, até nas peregrinações, quem está comigo sabe disso, a gente tem uma regra de que a gente não fica tirando fotos, porque senão eu não vivo a peregrinação. Se eu vou jantar em algum lugar, se eu vou querer encontrar uma pessoa para conversar, e
eu vou ser incomodado o tempo todo, porque as pessoas gostam de mim, querem, quando me encontram, querem manifestar esse carinho. Então, se eu quero ter intimidade, eu tenho que criar uma situação para isso. Claro que quando eu saio para a rua, eu tenho que saber, eu tenho que estar disposto a atender com muito carinho todo mundo que se aproxima de mim. Mas eu sei que se eu quiser criar um momento de intimidade, eu vou ter que pedir permissão aos que estão perto de mim. Vou dizer, olha, gostaria de neste momento, pelo menos 20 minutos, vocês não me chamarem. Eu não sei como é a sua rotina. Pode ser que na hora que seus filhos vão trabalhar, seus filhos vão para a escola, seu marido vai trabalhar, ou você que é homem, quando você volta do seu trabalho, você que tem aí o seu quarto, porque nem sempre isso, né, minha gente? Às vezes, dentro da, eu, por exemplo, quando eu fui ter um quarto só para mim, já lá no noviciado, no seminário, foi a única oportunidade que eu tive de ter um quarto só para mim. Até então, sempre na minha casa, era o quarto das meninas, o quarto dos meninos. Você cresce partilhado o tempo todo. Então, a gente cresce sem saber o que é privacidade, o que é intimidade. Isso é um crime do ponto de vista humano. Porque nós temos necessidade da solidão. Aí, a monja Regina, com seu estilo de vida, sempre muito consciente da presença de Deus em tudo isso, do quanto um banho pode ser terapêutico para a minha alma. Eu tenho também o hábito do cheirinho, eu gosto. A minha amiga Carla, lá de Barra do Piraí, ela me instruiu no poder dos cheiros. Uma lavanda, um óleo de lavanda natural, puro, quando você passa na sola do pé, na palma da mão, quando você vai dormir. Como é bom. Aquele cheiro que tranquiliza, porque os cheiros têm influência sobre nós. Nós somos sensoriais. O olfato tem um poder imenso sobre o nosso sistema nervoso. Então você chegar dentro do seu quarto e não estar cheirando a chulé, mas um cheiro agradável que te descanse, um cheiro que te lembra o que há de bom na vida. Isso não passa pelo dinheiro não, minha gente. Isso não passa pelo dinheiro. Isso passa pelo bom gosto, porque às vezes nós gastamos o nosso dinheiro com coisas horrorosas. E comprar um olhinho de lavanda natural, um óleo essencial, que custa 20 reais no vidrinho, que vai durar para 5 meses. Você desfrutar de um ritual, você tomar consciência do que lhe faz bem. Isso é muito essencial na vida. Isso é fundamental. Nós não temos rotina de descanso, inclusive a menina passa um sabão na cara do homem, nesse livro. Quando ela fala para ele, você vai para a cama e você deita olhando o seu celular. Que é um invasor autorizado, justificado o tempo todo. Nós vamos para a cama, eu não, graças a Deus, ultimamente tenho tido muita consciência de que eu não mereço levar esse inferno aqui para a minha cama. E que eu preciso estabelecer um limite, senão eu não durmo. Eu acordo, a primeira coisa que eu quero é vê-lo. Então, criar o ritual do descanso. Para você saborear a sua solidão. Ah, mas então a sua vida é muito partilhada. Vai ter que descobrir. Porque se você continuar partilhado excessivamente, você não vai dar conta. Então, num dia de descanso, optar por viver algumas horas sozinho, as pessoas num primeiro momento podem achar estranho, mas é necessário. Para você aprender a ouvir a voz interior, porque senão você não vai ter acesso a ela. A gente não tem acesso a essa voz interior no meio do barulho. A gente não aprende a ouvir essa voz interior estando excessivamente comunitários. A voz interior, para ser ouvida, ela pede recolhimento. E aí, à medida que você for evoluindo espiritualmente, você vai descobrir que ouvir a Deus requer a mesma técnica. E aí você vai ficar ainda mais assustado quando você descobrir que a única forma de ouvir a Deus é justamente estando a sós com você, ouvindo a voz interior. É a mesma voz.
Deus nos fala pela consciência, volto a dizer, se quiser chamar isso de mente, de coração, não sei qual é a linguagem que soa bem aos seus ouvidos. Eu gosto muito da experiência do coração. O meu coração fala. E quando o meu coração fala, eu entendo exatamente o que ele está me dizendo. Não tenho ficado muito indisposto ao que me diz o meu coração. Tenho mudado a estrutura da minha vida para ficar cada vez mais consciente do que me pede o coração. Porque eu sei que ouvindo o que está me pedindo o coração, eu me aproximo daquilo que Deus está me pedindo. E é tão bom, minha gente, quando na vida nós aprendemos que nós podemos ser dos outros, mas que é preciso primeiro ser de si. Eu preciso ser meu. Eu preciso ter acesso a mim de um jeito cada vez mais fecundo, cada vez mais profundo. Porque assim será melhor aquilo que eu vou oferecer de mim ao outro. Eu sei que às vezes nós temos quase que uma indisposição a isso. Eu vejo pelos retiros que eu prego, às vezes, ao mesmo na peregrinação, como eu encontro pessoas com dificuldade de fazer silêncio, de ficarem quietas, de entrarem no mundo da quietude, que não é só calar a boca. A quietude é uma atitude muito mais que estar com a boca fechada. Até a maneira como nós lidamos com os objetos. Quietude é tudo isso. Às vezes nós estamos calados, mas a gente faz uma barulheira para mexer nas coisas. Isso tudo está expressando que não temos a quietude interior. Porque quando nós estamos visitados pela quietude, nós naturalmente ficamos mais centrados, menos apressados, mais reflexivos, mais afeitos às coisas de dentro, que é justamente a voz que qualifica a nossa vida. Desejo do fundo do meu coração que você viva essa busca. Se você ainda não leu esse livro, eu lhe recomendo. Ele nasceu de um tempo difícil para mim, mas de um tempo de aprendizado. Nós estamos necessitados de ouvir a voz interior. Eu lhe recomendo o livro por isso. Não é porque eu o escrevi, não. É porque para mim tem sido um prazer poder apresentar este livro nos dias de hoje. Porque nosso cristianismo precisa, volto a dizer, para a gente não se sentir no prejuízo que eu senti no domingo, quando vi aquela monja com tanta sensibilidade para perceber o ritual da vida, o ritual do descanso, o ritual do banho, do alimento. E eu, às vezes, cristão, mas sem nenhuma sensibilidade para perceber isso, porque eu sou excessivamente barulhento. É o que eu desejo. Que a leitura desse livro nos ajude a entrar, a andar os caminhos de dentro. Derrame sobre nós a bênção do Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Deus quiser. Tens o dom de ouvir segredos, mesmo se me calo. E se falo, me escutas, queres compreender. Se pela força da distância, tu te ausentas. Pelo poder que há na saudade, voltarás. Quando a solidão doeu em mim, quando o meu passado não passou por mim, quando eu não soube compreender a vida, tu vieste compreender por mim. Quando os meus olhos não podiam ver, tua mão segura me ajudou a andar. Quando eu não tinha mais amor no peito, teu amor me ajudou a amar. Quando os meus sonhos vi desmoronar, me trouxeste outros pra recomeçar. Quando me esqueci que era alguém na vida, teu amor veio me relembrar.